comprou os primeiros instrumentos para essa orquestra. E hoje ele não está mais aqui. E eu digo para os irmãos com muita propriedade aqui nessa noite, que eles estão de pé porque eles estão dispostos a fazer a vontade do Senhor. Não é fácil para eles, não. Eu acredito que quase todos aqui trabalham e eles doaram o seu tempo. Quando a gente já estava indo dormir, eles estavam aqui, a igreja aberta, os músicos ensaiando. Doaram o seu tempo, né? Oraram ao Senhor e passaram por muitas dificuldades para que o conjunto cantasse tão bonito, irmãos, tão bem ensaiado. E eu creio que Deus tem um mistério muito grande na vida dessa orquestra, porque não tem muito tempo que alguém chegou a dizer que a orquestra da Assembleia de Deus iria acabar. Porém, Deus é fiel, irmãos. Para minha surpresa, esse ano Deus colocou novos. Aleluia! Componentes ali. Eu gostaria de dizer para esses jovens, né, para esses senhores que aqui estão, continue colocando a sua vida no altar da santificação ao Senhor, porque o louvor que sai do seu instrumento tem poder de libertar uma vida. Aleluia! Aleluia! Há um mistério muito grande. Oh, glória! No dentro de uma igreja existe uma orquestra tão abençoada. Foi um projeto, eu creio, no coração do pastor Samuel, e muitos nem acreditaram que fosse florescer, que fosse dar fruto, mas está dando fruto. Só que nessa noite não gostaria de orar apenas pelos irmãos que estão aqui, não. Eu gostaria que a igreja agora se colocasse de pé. E nós vamos também estar orando por todos aqueles que já fizeram parte dessa orquestra da Assembleia de Deus de Ipaú. E que hoje, por algum motivo, irmãos, não estão mais aqui fazendo parte. Eu senti no meu coração de convidar o presbítero Pedro Paulo. E os irmãos podem até estar pensando o que está acontecendo. Tem um mistério de Deus muito grande nisso, irmãos. Vamos entregar a vida de cada um.